Bem-vindo a todos os visitantes do canal. Então, telespects, hoje vamos falar sobre a mãe de todas as conspirações. A nossa querida Terra Pizza, quer dizer, Terra Plana. Se a Terra é plana, significa que o globo é uma fraude. E se o globo é uma fraude, primeiro, a NASA é uma fraude. Então ela deve 1 trilhão aos seus cidadãos dos Estados Unidos, ou seja, desde o mais novo ao mais velho, precisa ganhar 3.500 de indenização no mínimo de dólares. Segundo, a Estação Espacial Internacional também é uma fraude. Em outras palavras, Estados Unidos, Rússia e Alemanha, que já declararam guerra no passado e vivem em Guerra Fria, também são uma fraude. Terceiro, as 47 nações que protegem a fronteira da Antártica conspiram como uma só sociedade, a Nova Ordem Mundial. Em outras palavras, todos os governos e todas as eleições são fraudes. E todas as guerras também. Oi, 9 de setembro. Oi, crise dos mísseis. Oi, Pearl Harbor. Tudo fraude. Quarto, significa que esse carinha que está aqui, o líder da sociedade dos jesuítas, controla o mundo. Se vocês não sabem, essa é a ordem do Galileu Galilei. E quinto e mais importante de tudo, se o anticristo é real, Cristo é real. Obrigado a todos que acompanharam o canal, se inscrevam, compartilhem e até a próxima.